Você não entende porra nenhuma, né, velho? Mas você fica hypado, né? É um trailer da hora, né, velho? Porra, mó barulhão alto, um monte de movimento rápido, não tem cena nenhuma do jogo. Mas, cara, não é? Vai falar que tu não fica com vontade de comprar. Toca lá, velho. Vamos ver o trailer do FIFA 22. Tá, introduzindo... Então, esse Hypermotion Technology, mano... É, eu já vou explicar um pouco mais sobre ela pra vocês, tá? É Hypermotion Technology, tá? Que massa, velho. Então, pelo que eu sei do Hypermotion Technology, mano, é essa tecnologia nova que eles usaram pra captar vários movimentos reais de jogadores. Alguns só tinham o Signature Move, né? Que seriam os movimentos normais, mas não. Dessa vez, a EA foi longe pra caramba. E ela pegou o jeito de correr, o jeito de se movimentar de cada jogador, velho. É por isso que eu foco nisso daí, nesse Hypermotion, tá ligado? Tá vendo, ó? Eles pegaram todo o jeito de andar, de correr, de chutar... dos jogadores das principais ligas que eles são parceiros, né, no caso. Muito massa, olha isso, velho. Animal, pô. Animal demais, velho. É, eu acho legal, pô, porque eles acabam... Então, é realmente, cara, era realmente o foco que eu sabia que eles iam fazer, que era sobre esse Hypermotion, né? Pô, então, vou ficar pausando, tá? Tem esse Hypermotion aí, que é a nova... Que é a nova tecnologia aí do caralho, né? Não é a nova engine do jogo, não, ué. Não é, né? É engine isso? Não é. É só uma tecnologia nova. A engine qual que é a engine ainda? Qual que é a engine do FIFA? Frostbite? Não, é Frostbite? É? Acho que é um... Unreal é a da... Não, mas... Não. Não, cara, não tá na tela não, cara. Não é Hypermotion o nome da engine nova não, cara. Acho que é Frostbite ainda. É Frostbite mesmo. Essa Hypermotion aí é a nova tecnologia que tá aliada a Frostbite, né?
Pô, faltou um Neymarzinho aí, né? Vou te falar um bagulho, irmão. Não senti nada vendo esse vídeo. Bom, é isso aí, né? Esse aí é o trailer do FIFA 22. Você pode fazer o pré-order now. Beleza. Mostra pra nós. Imagens do mundo real. É sério, mano. Não precisa falar. Eu sei que isso não seria o FIFA 22. Introduzindo Hypermotion Technology. Uma tecnologia Hypermotion. Pra deixar no hype? Imagens reais simuladas pelo Hypermotion Technology. Aí são aquelas imagens do FIFA 22 mesmo, né? Aquela parte ali do Alaba. Agora também. E aquela coisa, né, mano? O primeiro trailer da EA sempre é um trailer estilo Nike, tá ligado? Adidas. De vez em quando tá mostrando uma imagem do jogo em si mesmo. Beleza. Nossa, o Marcelo ainda joga no Real Madrid, esqueci disso. O que eles estão falando, provavelmente, é que o que os jogadores estão fazendo nessas roupas de captura é o que a máquina vai fazer, provavelmente. Não sei, vamos ver, né, mano? Tem mais informações que a gente vai falar sobre o FIFA 22 no final desse trailer aqui. Que drible foi aquele? Beleza. Beleza, galera. Esse foi o trailer do FIFA 22. Como vocês estão vendo, eu tô muito empolgado.